pessoal, estamos aqui no esse unboxing. Ele chegou como tinha sido prometido. A Devi prometeu pra gente e mandou os seus lançamentos de agora, final de maio. Estamos no final de maio, chegou esses lançamentos para o mercado. E quem acompanha a Casa Nerd LOL pode garantir que vai ver esses jogos da Devi, esses lançamentos, seja com gameplay, resenhas, review, um Reels durante o Instagram. Mas você vai saber e vai ficar sabendo do que está vindo por aí e com esses spoilers do canal do que está vindo por aí com a Casa Nerd. Seguinte, além disso, mostrar o que está vindo e o que a gente falou e como é que tá. Sei que vocês estão aguardando muito ansiosamente vídeos do Jerusalém, então a gente já vai fazer um unboxing, abrindo a caixa e mostrando para vocês o que é que tem dentro desse jogaço original Devi, tá bom? Então, se você gostar desse vídeo, clique em gostei, compartilhe com seus amigos e, se não é inscrito no canal, se inscreva, ative o sininho para receber as notificações, porque com certeza tá vindo gameplay aí de Jerusalém. Então vamos abrir a caixa. Olha só quem está aqui. Começando com aquele que eu mordi minha boca, minha língua. Dungeon Pets está aqui. Temos, nossa, pesado pra caramba, Jerusalém Anno Domini. Temos My City Rolling Right, a versão Rolling Right daquele jogo Legacy do Reign of Knizia. E temos Thelma, terceira edição. Vamos ver se adicionaram mesmo aquela regra que eu pedi tanto. Então, gente, temos aqui Jerusalém, Dungeon Pets do Vlad Ashvatal, My City Rolling Right do Reign of Knizia, o Thelma do pessoal da Tamanduá Jogos e o Jerusalém de Carmen de Menes. Então, fala aí nos comentários, já vai dizendo quais são os vídeos que vocês querem ver desses jogos no canal, tá certo? E aí, agora vamos ver o que é que tem dentro do Jerusalém. Uma coisa que dá pra avisar pra vocês já é que o bagulho é pesado, viu? O jogo é pesado, mas não o jogo em si, em termos de mecânicas, mas o peso do jogo. Então vamos ver o que é que tem aqui dentro. Então, em Jerusalém, ele pega o tema da Santa Ceia, a última refeição feita pelo Jesus Cristo para os seus apóstolos e, segundo alguns historiadores, é para mais pessoas, né? Então, o teor desse jogo, apesar de chamar a atenção, né, Jesus Cristo, a ideia dele é ser mais histórico, né? E aí ele pega essa última ceia. Na verdade, não sabia que era a última, né? Mas assim, a Santa Ceia. E aí você vai posicionar os seus meeples mais próximos dos apóstolos e de Jesus para ganhar pontos. E além disso, mostrando que você acompanhava Jesus na sua caminhada, tem as parábolas, que é um set collection onde você vai pegando sets diferentes para fazer mais pontos, né? E aí você, o posicionamento dos apóstolos, as pontuações deles vão dar coisas diferentes e poderes diferentes. Então temos um manual, outro manual, outro manual, outro manual e nosso manual aqui em português. Então ele tem um teor bem histórico. Então vou dar uma lida ainda no manual para ver como ele aborda o tema, né? Mas aqui tem ensinando tudo, chamar o seguidor, trocar de lugares. E aí, muitas coisinhas. E temos o modo solo, né? O jogo tem um modo solo. E tem uma campanha, é isso? A campanha é modo solo, a estrada para Jerusalém. E tem as dificuldades também. Interessante. Aqui temos os turnos do jogador, uma ficha de ajuda, e no caso com várias línguas, né? Essas são as cartas iniciais dos jogadores, mas aqui dentro pode ter outras cartas também. Cadê? Como é que é? Ah, tem aquela abertura massa de cartas. Então tem as cartas iniciais dos jogadores, baseado nas cores deles, tá? E aqui
Se eu não me engano, são as cartas do Barrabás, que aí é do modo solitário. Então, as cartas dos jogadores iniciais, ó. Todo mundo tem as mesmas. Arte bem bonita, né? Eu ponto um pouco que diverge do. Que assim, você tem essa arte realista das cartas, e aí tem os adesivos, que é uma coisa mais o desenho da época, talvez, do que você via nos vitrais, que você via em textos e livros, né? Então, acho que se mantém no tema, apesar de o estilo de desenho ser diferente de cada coisa. Então, tem essas cartas que você vai tentando criar a sequência para poder pegar um apóstolo. Também mais cartas de Barrabás. E aqui também deve ter as cartas do ano de 33. É 33? É, depois de Cristo. Que essas cartas em específico é tipo você vai montando seu deck, né? Você pode revisitá-lo, né? Essas são as cartas que vão estar disponíveis no mercado para você comprar. E aí elas têm iconografias diferentes, poderes diferentes que você vai acionar, ações diferentes. E aí tem as do ano de 33, que elas vão estar disponíveis para quem ajudar outros jogadores. Existe uma regrinha de favor que você faz, e aí você entrega essa fichinha de favor para outros jogadores, que eles podem ganhar coisas. E aí isso lhe dá a vantagem de avançar no tabuleiro depois de 33 depois de Cristo, que aí você vai ganhar pontos por isso. Nesse avanço, além disso, dessa cartinha que você ganha lá especial, você puxa uma carta dessa, do 33. E aí as pessoas recebem esse favor e eles podem usar o favor como ação, mas a fichinha deles também vão ajudar no setzinho que eles estão tentando fazer para conseguir os apóstolos. Então você tem que pensar direitinho que favores que você dá e para quem você dá esses favores. Aqui, ó, um monte de peças de madeira. Os nossos meeples das cores dos personagens, ou das cores dos jogadores que vão utilizar. E temos os meeples. Um monte de gente, calma. Temos os meeples. Tem essa madeirinha para você colar adesivo de Jesus. Esse aqui é pro avanço do dia. Aí temos meeples dos jogadores, de madeira. Aqui é de pontuação. Aqui temos os peixes. Boa qualidade no material. E aqui é os apóstolos. São os apóstolos que aí você vai colocar os adesivos neles. Eles vão estar disponíveis pra gente. São três tipos de cores de apóstolos. E aí você vai colocar para ele poder. Quando você for pegar, você vai pegar um apóstolo específico. Ele dá um poder específico. Agora esse cara aqui, eu realmente não sei. É um prateado, mas não sei para que serve ainda. E aí, ó, temos a pedra. Temos o pão que ainda vai colar os adesivos. Tudo é adesivo, gente. Tudo é adesivo. Demorar 2 séculos para fazer os adesivos. E aqui, ó, o tabuleiro do jogador. Bem bonito, bem legal. E aí você vai colocando as cartas aqui, fazendo ação. E você vai tentando fazer com que essas ações, essas cartas, elas criam a sequência que vão influenciar em como você vai poder pegar os apóstolos durante a partida. E aí você percebe os jogadores quais são por causa da cor das barracas, né? E aqui é onde você bota seus recursos, a sua caravana vai tendo espaço para receber os recursos ou não. Ó, aqui temos um adesivo desse negócio aqui. Qual o nome disso? Sinédrio. Adesivo do Sinédrio. Aí temos o melhão de adesivos. E aí você tem que. Olha só que legal. Os adesivos, eles estão separados em línguas. Então, o nome do apóstolo naquela língua que vocês conhecem, né? Então, português, André, Bartolomeu, Tiago. Aí, italiano, Giacomo, Andrea. Aí, espanhol, Santiago. Aí, catalão, eu acho que é um Jaume. Deve ter um inglês também, o inglês tá aqui, ó. Então você
tem a opção de várias línguas dos seus apóstolos. E aí tem os outros apóstolos, apóstolos não, nossos personagens, que aí você vai colocar nos seus meeples, né, da sua cor. Aqui tá o adesivo de Jesus, de pedra, de peixe. Aqui temos o tabuleiro. Nossa, tá grande, eu vou abrir já já. E aqui temos os cartonados das parábolas que faz o set collection, né? Que você vai juntando. Essas palavras eu acho que eles deixaram em latim. Senão seria muito cartonado de parábola. Os recursos, os favores que você ganha. Aqui, ó. Atrás tem os favores. Da cor dos jogadores, cada um fica com o seu. E aí, quando você entrega para alguém, essa pessoa vai fazer a ação do outro lado, mas também vai poder utilizar como o símbolo que precisava, né? Aí tem os dinheiros, né? Da César, o que é de César. E esse aqui são marcadores de pontos no final do jogo, que ocupam espaço para você na sua caravana. Então você vai decidir se vai receber essa pontuação e ficar com ela ou não. Ah, mais pro fim de jogo que você vai querer começar a acumular na sua caravana, né? Que vai ter no espaço. E aqui mais parábolas. Prodígio, filho. Não sei. Não sei. Vou montar aqui o tabuleiro para vocês verem como fica. Eita, o tabuleiro é grande, viu? Já tô vendo aqui como eu vou conseguir gravar. Porque eu queria gravar pelo menos em três jogadores esse jogo. O tabuleiro ele tem duas dupla face. Então essa é a versão para 3 a 4 jogadores e a do outro lado é para 1 a 2 jogadores. Então aqui nessa área é onde fica os apóstolos e eles ficam aqui e essa sequência de ícones que você precisa ter no seu tabuleiro de jogador para poder pegar um desses apóstolos e posicionar na área dos apóstolos, né? E aí, esses apóstolos têm esses ícones que são os tipos de poderes que eles utilizam, né? E pelo que entendi, o prateado é exclusivo de Judas, né? Então, os três, roxo, laranja e branco, eles têm o mesmo tipo de ação e mesma quantidade de pontos que eles geram, mas o Judas, ele dá menos pontos, menos 5 pontos para a galera que ficar naquela fileira dele, né? E é isso, você vai pegar seus meeples e vai posicioná-los nas cadeiras próximas à mesa da Santa Ceia. E aí os apóstolos eles vão conceder pontos, acredito, para a fileira da galera. Para você posicionar os seus meeples, eles precisam pagar os recursos, né? E acredito que é na interseção. Então tem que pagar duas pedras aqui e um peixe. Se você colocar o cara aqui, você ganha o dinheiro. Se tiver um apóstolo aqui, vai fazer uma ação ou vai ganhar pontos no final. Jesus vai ficar aqui. E aí tem todos esses posicionamentos. Para um a dois jogadores, vai ter já meeples posicionados, deixando mais fechadinho a mesa, né? A disputa maior. Embaixo, foi o que eu falei para vocês para as cartas de antes de Cristo. Vai depois de Cristo. Enfim, aí você, quando faz um favor, entrega para alguém, você vai, avançar nesse marcador aqui, aqueles circulares que a gente viu, e vai ganhar uma carta. E aí você vai ganhando essa pontuação, né? E embaixo fica as parábolas, e aí já avisa o set collection da parábola, coleção de peças. Então se tiver uma, ganha um ponto, duas, três, três, seis, quatro, dez e assim por diante. Do outro lado aqui, você vai ter a venda, né, de ícones para ganhar dinheiro, eu acho. E aqui são os locais onde você vai enviar os seus discípulos, sacerdotes, galerinha que quer estar na festa. Mas antes eles vão para esses locais. Nesses locais vai ter peixe, pedra. E pão. Não, peraí. Pedra no deserto e pão na montanha. Geralmente a galera erra aqui mesmo. E lá em cima vai ser o mercado de cartas novas que você vai poder comprar para poder dar novas ações para você e você ter os ícones necessários para poder utilizar e colocar no seu tabuleiro individual. Do outro lado aqui
Não, vamos para cá. Do outro lado aqui, temos o avanço das rodadas. E quem aciona o avanço da rodada com o sinal... com esse negócio aqui, vai ter uma pontuação aqui, é, vai acionar a pontuação. Quem veio para cá primeiro ganha o cheio dessa pontuação baseada em recursos, você, quantas parábolas você tem, depende do que foi sorteado, e os outros jogadores vão receber metade. Então também fica aquela história meio Terraform Mars de tá no ponto de bala para poder avançar aqui, né? E aí o final da partida acontece quando o marcador de Sinédrio ele chega até aqui. E aí vão fazer a contagem dos pontos. Mas isso pode acontecer de várias maneiras. É, existem ações que avançam o Sinédrio. Se você botar seu último meeple na mesa, o Sinédrio, tipo, de todas as suas cores, estiver já posicionado nas cadeiras, o Sinédrio vai lá por último. E a partir do momento que todos os apóstolos foram posicionados aqui, na mesa da Santa Ceia, o Sinédrio ele vai avançando no final de cada rodada, acelera o jogo, né? Então, depois disso, vocês contam os pontos e quem ganha é aquele que ganha mais pontos e seguir os preceitos de Jesus, apesar de Jesus, no final dessa história, ele morre. Spoilers, que ele vai ser condenado à morte. Então, pessoal, essa é a caixa do Jerusalém, o que vem nela. Muitos componentes, peças de madeira, a qualidade da impressão está ótima, a arte também. Você vai ter só um teste de paciência na questão de colocar adesivos, se é que você vai colocar. Eu acho que talvez você possa preferir apenas colocar nos apóstolos para identificação, mas até mesmo só a cor já define que aquele apóstolo faz, né? Então, diga aí nos comentários, pessoal, o que é que vocês acharam do Jerusalém Anno Domini. Gostaram da qualidade dos componentes? Estão curiosos para ver esse jogo no vídeo canal, regras ou gameplay direto? Fala aí pra gente, tá? Então, obrigado, Devi, pelo apoio ao canal. Até a próxima. Tchau, tchau.